pro Fabiano Peixoto, também tem uma chevinha monstra. Essa é uma chave 6 cilindros, turbo, motor de Opala. Vamos na pista da esquerda. O ronco dessa Chevy é absurdo. Grande Nira. Carro de 5.7. Bora, Nira. Todo mundo aqui com o celular na mão, porque aqui é espetáculo. Uou! Um abraço pro Ebinho, pro Gui da Rock, Romão, toda a galera do Vale do Paraíba. Um abraço pro Pedrinho da Roleta.
balançada, irmão. Você é louco. É isso aí, galera. Tô bravo. Ó, será que colou o ponteiro? Passou a 211.